Então, salve rapaziada do meu canal. Aqui iniciando mais um videozão. No vídeo de hoje a gente vai estar gravando um vlogzão aí do nosso dia a dia aí. Hoje a gente tá na correria diária aí da semana, tudo mais aí. Rapaziada, deixa sua sugestão de vídeo aí nos comentários aí, o que a gente pode estar aprimorando aí, o que a gente pode estar trazendo de conteúdo pra vocês aí, viu? Vocês dando essa força aí pra gente aí, a gente vai estar aprimorando cada vez mais os conteúdos, viu, rapaziada? Bora pro vídeo. Moço, aí quem que eu encontro aqui, mano? Você tá doido? Ô, e aí? E aí, velho? E aí, agora vai? Agora vai começar, né? Você tá doido, dor de moço? cabeça de novo. Ave Maria, moço, aí gosta, hein? Isso aqui é uma tristeza, mano. Montar é bom, agora desmontar é dele. O vício desse aí é diferente, né? Porque, tipo assim, parece droga, né, não? É. Como é que seria? O povo fala assim, tá vendendo som? Eu falei, não, gente, tô vendendo não, vou aumentar o som. Vai aumentar só, né? Mais Ave dinheiro. Maria, mano. Aí fala assim, você pagou o documento do carro? Tá em dia? Não, tá atrasado. Não, tá atrasado, mas o som tá como? O som tá em dia. O som tá daquele modelo, né, não? Aquele modelo. Ô, e aí, né? Tem que organizar a festinha lá, hein? Vamos fazer, né? Fazer aquele trem top lá, aqueles projetos nossos lá. Vamos, depois dessa da Embrasa aí, agora nós vamos fazer outra, né? Que trem top, não? Viu? Galera não sabe, mas nós temos uma parceria zona fechada já de um tempinho já, né? E Eu tem que vou falar abaixar pra você, agora. Eu descobri que eu era pobre na festa da deboche. Ô, velho, os carros tocam, né, velho? Você tá louco. Ave Maria, mano, você tá doido. Aquela saveiro vermelho, mas aquela... Não, a Joyhara lá, né? Essa Nossa, daí, você é doido. Você foi na frente lá, ver Fui. na verde lá? Fui. A verde, você tá doido. Tá doido. Ave Maria. Rapaziada, deu que aí, é o ADM da Online Club Car aí. Ele tá fazendo outro projeto aí top aí no carro dele. Desmontou o som tudinho. Vai estar vindo naquele projetão top aí. Vai ser quantos graves aí, ô? Vou botar 6. 6 de grave agora? 6. Se sobrar um espaço, coloca uma traseirinha. Mas até então 6 graves. Nossa senhora, mas se botar uma traseirinha aí, você tá doido. Ninguém aguenta você mais não, aí na Não, vamos festa. ver, né? Vamos ver. Ave Maria. Como é que se diz? Essas horas que você descobre que o carro é velho, não, só que é isso. Você tá doido? Dá que grau, vai limpar. Vai pôr uma bateria aí? Vou botar mais 2. Mais 2 baterias. Ô, eu vou um negócio pra vocês, viu? Galera 805. da Online Clube Car, tá pra brincadeira não. É o seu Elivelto, hein? Ave Maria. Bravo, com 12. Viu? Nossa, eu tô gravando Inclusive a caixa dele é minha agora. a caixa dele, né? Nossa, você tá Buscar ela doido. hoje também. Eu vou gravar o passo a passo tudinho lá na oficina lá, mano. E eu tô doidinho, velho, pra me começar a gravar lá. Depois de pronto, aí vai ser o desmantelo, hein? Pessoal, o carro tá velho, mas quando tá montado é bonitinho. Mas Não, moço, eu gravei aquele de lá, o carro tá filé, velho. Nós sabemos o jeito que é, moço. Isso aqui ainda mais do jeito que é. Vai só em roça os trem, né, não? Só desse jeito. Ave Maria. Aí testa primeiro, E tem aí, que João testar Dimas, primeiro. qual que é a boa do momento? Vai, vamos dar uma aula pra esse menino aqui, né? Arrocha aí, meu patrão. Ô, Deuquinha, que é isso, hein? A papanha igual o pãe de mãe aqui. Tá desmontando o carro tudinho e depois não sabe como é que faz. Vai aqui, ó, arranquei os fios e agora? Você tá doido, sim. Comprou por que não tem galantia? Boqueta. Pessoal, muita gente pergunta como é que abre a porta. Depois que monta o forro de porta, tudo aqui, ó. Esse aqui que é o segredo, ó. Travinha. Essa aqui é uma trava de porta. Deuquinha tá arrumando a dele aí, né? Porque, pra variar, né? Pra quem não tem solenoide, inventa, já viu? É, mas selenoide é braba demais, moço. Eu vejo que lá em Goiânia o povo põe duas dessa aqui, ó. É. A da minha Saveiro tinha duas, aí tinha tipo um negocinho, ó. Aí ela abre filé, moço. Aí, ó, pessoal, o que acontece? Eles colocam aqui, aí esse negócio aqui, ó. Esse varão aqui vem de dentro da trava aqui, ó. Onde seria o cabo de aço original, pega, coloca na trava, aí a trava faz esse movimento aqui, ó. Aí na hora que ele aperta, aciona o botão aqui, ou você pode colocar aqui na porta, igual tem aqui, ou pode colocar lá no meio lá. Agora travou, foi tudo agora. Acionou a porta, acabou. Você travou tudo? Não, agora não parece mais nada, né? Salve aí, ô. Você já viu os amigos, né? Os amigos como é que é, né? O cara é bom Fica mesmo só pra olhando e ajudar. rindo. E eu gosto só do foguinho, tá ligado, Só, né? só do É só o foguinho. foguinho, só que lá ajuda. É porque eu não tenho golfe. É porque eu não tenho golfe, sabe? Não tem golfe. Ave Maria, você Quem tem tá golfe, tem doido. golfe. Quem não tem golfe, tem golfe. É isso aí, turma. É o que negócio? Quem tá de gol, tá de gol. Agora nós volta. O que aconteceu aí? Mostra aí pra nós aí. Vai ligar pra abrir a porta por dentro Esses agora. instaladores aí, ó. Esses instaladores de hoje. Ele resolveu ajudar agora. Faz o curso é com você ou com o Fabrício? Fafá. Fabrício, você tá ligado, é? Fafá é o cara. Fafá é o cara, não? João Dimas perdeu. Qual que ele comprou agora? Saveiro. Saveiro? Saveiro, né? É a Saveiro mesmo, né? É mesmo. É. Dizendo aí que comprou uma Saveiro G7, agora. né? Parece. Parece que é. Aí sim, velho. É, não é, Paulinho? Ó, o sumido aí, ó. Fabrício? Vai lá, João Dimas, mostra uma aula aí pro povo aí, como é que funciona isso. Só um minuto. Só um minuto só. Deixa eu isolar o fio aqui, Senão não pega fogo, né não? Ave Maria. Ô, o que você acha? O cara tipo gasta 50 mil reais no som, o documento delete. Ô, pagar o documento do carro, ô, aqui, ó.
Vou pagar, vai dar certo. Vou pagar. Funcionar? Olha lá, ó. Pera aí, Agora foi, ó. Olha lá. Só botar o botãozinho agora e... Só botar o botão e embora. Agora. Que isso, atrás ficou só o ouro. Fecha aí a porta aí pra mostrar como é que faz o mecanismo aí. Ei, mas... Vou passar a moço. tesoura nisso aqui tudo, moço. Alicate, porra. Vai fazer fiação tudo novo, ó. E aí sim, vai até entrar lá dentro, lá, ó. Aí, rapaziada, aqui, ó. Ele faz lá o mecanismo lá, ó. Ó. Ela abre. Fecha de novo. Macia. Olha lá, ó. Que isso, moço. Ave Maria, você tá doido. Pra quem tinha dúvida como é que era, agora tá aí respondido, hein? Check. Online Clube Car também é... Vamos lá, né? Online Clube Car também é informação, é disciplina. Ô, isso aí dá pra ficar mais bonito aí? Dá pra fazer efeito? Moço, você tá lindo nessa câmera aqui, ó. Eu me livre. Tá parecendo o Fabrício. Credo. Comprou, coloquei aqui, não tem galantia. Amém. Vou falar nada pra ele, não. Você tá doido aí, ó, pessoal. Tá desmontando tudo. Deu que vai refazer tudo do zero. Fiação, tudo. Fiação by Deal Dima, será? Quem sabe? Será que vai dar uma moralzinha pra você? Vai não. Olha lá, quem precisar viu? Dos filmes e afins, né não? Só chamar, né não? Só chamar. Procura o Belo, empresário. A rocha. Ô, você tava sumido, Paulinho. O que aconteceu, hein? Não adianta ficar com vergonha aqui não. Aqui é sem vergonha, né não? Olhar 43. Olhar 43, Não, não? hoje essa miséria aí, ó, desaparecido. Não, tá dormindo. Ô, você sumiu, tá dormindo. Aí não dá não, né não? Ave Maria. Ô, ele tá subido, o que aconteceu? Eu tô dormindo. Mas ele liga pros amigos e fala assim, ô, você viu o Paulinho? Eu falei, vi não, moço. Nossa senhora. Aí vai lá, aparece anúncio. Procura-se Paulo Henrique. Paulo Henrique e Fabrício. Ô, Paulo Henrique instalador, né não? Aí, ó, jogou tudo no chão, agora é fazer, né não? Não limpa. Aí sim, meu patrão. Ô, jogou tudo no chão e agora vai fazer, Delquinha? Pai, agora é... Ficar triste agora. Olha aqui, ó, respeito, filho. Até a cabeceirinha de banco do cara é autografada. Aí sim, hein? Ô, seu Elivelto, você está enjoado, hein, com os carros, hein? Aí sim, filho. Aí tem meu respeito, viu, meu patrão? E cenas de tristeza. Não vamos chorar aqui agora, né, não, Delquinha? Fala aí. Tem que chorar, viu? Porque... Olha o tamanho do bitelo do outro falando. Eu tô com medo, hein? É do valor da montagem depois. Ave Maria. Bora, pessoal. Depois vocês vão ver isso aqui, depois tudo pronto aqui. Gravar depois de pronto, hein? Vamos puxar... Como é que se diz? A montagem dele também, né? Com certeza. Vamos pegar do zero. Vamos fazer tudo. Vambora. Meu Paulinho. Paulinho Sounds Car. Paulinho Sound Car. É, rapaziada. E o Roscão tá agarrado aqui, hein, Roscão? E aí, qual que é a boa? Fiestão tá quase no jeito. Tá quase no jeito, né? Não, quase indo embora, hein? Quase indo embora. Você tá doido? Quem não sabe também, o Roscão prepara quadro, moto, tudo que precisar, né não? Dá um close ali, Bela, ó. Você tá doido? Essa pintura... Mostrou original essa padrão aqui, ué. O verniz dela é fosquinho assim mesmo? Agora vai o verniz fosco, né? Então fosco brilhoso, o rapaz com o verniz fosco. O fosco, né? A gente já mandou o verniz fosco Ô, agora. você tá doido? Ó, pega a visão. Fica no padrão original mesmo. S-Works, quadro original de carbono. Aí pintou ela de... Ela era preto, né? Ela era preta. Preta aí aí. o cara resolveu pintar ela de branco. Você tá doido, mano? Ficou o padrãozinho original. Precisar então, só chamar, né não? Só chamando no direct. Aí sim, a rocha. É, rapaziada, já estamos aqui na oficina aqui. Pega a visão. Você tá doido. Falta fazer um martelinho de ouro bem aqui. Sacou? Essa parte aqui, ó, deu uma diferença de cor entre aqui, ó. Entre a porta e a lateral aqui, ó. Aí a gente falou, ah não, vamos já acertar a cor logo, porque já fica sem detalhe. Ó o granuladozinho do verniz, originalzinho, ó. Hã? Chama. Ainda falta fazer o polimento, né? Acabou de fazer a pintura. Caiu algum cisquinho mesmo. Coisa à toa. Mas antes você tá doido, né? Pega a visão do lateralzinho dele aí. Ó. Ave Maria. Você tá doido. E quem tá abaixo é ele. Aí é igual eu tava falando no Instagram lá, pessoal, pra vocês. A gente vai estar alinhando o para-choque aqui, ó. Que aqui assim a gente só encaixou no lugar. Pra gente ver como é que ia ficar tudo mais certinho. Não vou abrir as portas aqui porque acabou de pintar tudo certinho. E depois que tiver mais um processo de montagem, essas coisas aí, a gente vai tá gravando pra vocês aí, mais detalhes. Rapaz, onde eu terminei o vlog, moço? Eu terminei foi com a galera aí, ó, moço. Você tá doido? Samuel tá apanhando 10 a 0 da bicicleta, não? Ah, e foi quais, Samuel? Foi quais? Foi quais? Samuel, manda um abraço aí pros seus seguidores aí. Um abraço pra todo mundo aí. Ah, aí sim, você. erros, né? Vai dar certo, não? Hoje. Vai dar certo. Você tá doido, vai aprender, né?
Na hora. Então é isso aí, Só pessoal. treinar. É treinar, né? No 12, não? Já foi Arrochar. a primeira queda de muitas. Então bora. Então é isso aí, rapaziada. Encerrando o vídeo de hoje aí. Mostrei um pouquinho a respeito aí da reforma do Gol do Delquim aí, da Online Club Car. Mostrei um pouquinho do Fiesta aí pra vocês. Espero que tenha gostado. Vou estar trazendo mais conteúdo também de bicicleta pra vocês. Logo, uns rolezinhos top. Conteúdo pra gente sair um pouquinho do comum aí, pra quebrar um pouco o gelo, viu, rapaziada? Espero que gostem. Não se esqueça de deixar o like, se inscrever no canal e bora pros próximos. Falou, é nóis!